galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra mais um vídeo do nosso novo quadro Mais Barato versus Mais Caro. Hoje, versão açaí em Santa Catarina. É o seguinte, eu estou sim em Santa Catarina, estou nas minhas férias, né, que seriam férias, porém estou gravando aqui, mas é com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação. Eu não quero parar de gravar nem nas minhas férias, pra vocês verem o quanto eu amo. E vocês me deram a ideia genial de gravar os quadros preferidos de vocês aqui no canal, que são eles, melhor versus pior e barato versus caro, em qualquer lugar que eu estiver. Portanto, vou viajar pra Bahia, vou fazer lá na Bahia melhor versus pior, mais barato versus mais caro. Ou seja, basicamente eu vou unir as duas coisas que eu mais amo nessa vida, que é gravar pra vocês e viajar, tudo aqui neste canal maravilhoso. Eis que eu acabei de chegar da praia, literalmente, eu tô com areia no pé ainda, minha mãe que não descubra isso, pelo amor de Deus, que eu tô dentro de casa. Tô dei uma ajeitadinha, que eu tava de trança, ó, soltei as minhas tranças Rapunzel, fiz esse cabelo bonitinho pra vocês, pra aparecer assim, né, mas bonitinha. Tudo pra vocês, tudo pra este canal maravilhoso. Mas enfim, que cheguei em casa morrendo de vontade de comer açaí. E aí pensei aqui, gente, quanto será que custa um açaí em Santa Catarina? Porque eu sempre comento com vocês que em São Paulo é absurdamente caro. Se eu não me engano, o açaí mais caro de São Paulo foi tipo 70 reais. Porém, acredito que aqui seja bem mais barato, porque tudo é mais barato do que São Paulo. São Paulo é o lugar mais caro que existe no Brasil, com certeza, porque eu nunca vi nada igual. É muito caro. Mas enfim, iremos descobrir isso juntos. Bora lá pro aplicativo pra descobrir qual é o açaí mais caro de Florianópolis e qual o açaí mais barato de Florianópolis. Então, meus amores, é o seguinte, já abri aqui o aplicativo, digitei açaí, Best Açaí Floripa. Vamos ver aqui o que teremos de açaí em Floripa. Gente, 53. Mas é um combo, amém. Porque eu já tava assustada, eu pensei, né? Ia ser o mesmo preço, ó, mesmo preço lá de São Paulo. Mas é roleta de açaí, 800 gramas. Açaizão, açaizinho, açaizovski. Ah, tem muita coisa. Açaí, que maravilha. Nhame, nhame. Nossa, gente, eu tô com muita... Ai, que delícia! Muita vontade de tomar açaí, juro. Muita mesmo. Então vamos aqui ordenar por preço. Zero. Um centavo? Bacana. Um centavo, um centavo. Picolé não tem nada a ver. Gelatina. Tarará, tarará. Ai, ai, ai. Ó o Best Açaí aqui, mas... Ah, vende as coisas separadas. Entendi. Vamos lá, né? Vamos catar o açaí mais barato aqui, gente. Até um esmalte. Cor açaí apareceu aqui, porém, o açaí mesmo não. R$14,90. Acho que tem mais barato, né? Com certeza. Suco de açaí, R$18,90. Gente, seguinte, encontrei aqui um açaí de 300ml por R$11,90. O melhor de tudo é que os acompanhamentos são liberados. E olha que demais, ainda pode botar duas camadas de acompanhamento. Eu amei. Então, basicamente, aqui teremos R$11,90 mais R$4,99 de taxa de entrega. Gente, que sonho isso em São Paulo, juro. É muito barato. R$0,99 de taxa de serviço, totalizando R$17,88. Gente, seguinte, acabei de encontrar o açaí mais caro do aplicativo. Ele custa R$30. Não tem como mostrar no aplicativo, porque tem a logo deles em todos os lugares. E os açaís também tem o nome do local. Então, como eu não estou aqui pra falar mal de marca nenhuma, eu estou aqui pra provar o mais caro e o mais barato, eu venho avisá-los que custa R$30 a tigela de 300ml. Porém, o que eu vou mostrar pra vocês que vai ser a grande diferença
É, olha isso. Opa, cliquei aqui sem querer. Cada adicional deles é 5 a 7 reais. Então é isso que vai acabar deixando o nosso açaí bem mais caro. Então, meus amores, acabei de fazer os dois pedidos. O nosso açaí mais barato eu fiz junto com vocês. E eu pedi 3 acompanhamentos. Leite condensado, banana e granola, que eu sei que são os básicos e com certeza teria no mais caro. E só pra concluir o valor do mais caro, que eu não consegui mostrar pra vocês, a tigela de 300 ml era 30 reais, mas cada ingrediente 5 reais. São 3 ingredientes, custou 45 reais. Porém, a entrega grátis. Olha que beleza. Eu amo que o mais caro sempre a entrega é grátis. Então eu fico feliz. Eu pago o dobro do valor, mas se é grátis eu já fico feliz. E é o seguinte, meus amores. Os açaís já estão a caminho. Na realidade, estão entregando em um local em Florianópolis. E aí tem uma pessoa trazendo pra mim. Tô fazendo uma logística, uma super logística, pra conseguir realizar esse desejo de vocês. Porque o pedido de vocês é uma ordem neste canal maravilhoso. E vocês sabem que eu faço tudo por ele. Então, realmente, estou feliz em poder estar fazendo esse quadro em novos locais. Mesmo que tenha uma logística gigantesca por trás disso. Mas eu sei que vocês vão me recompensar deixando o seu like. Comentando quais os alimentos que vocês querem ver aqui no canal. De melhor versus pior. De barato versus caro. E se você é de Florianópolis ou de Santa Catarina e conhece algumas coisas super diferentes que eu devo ir provar. Comenta também. Comenta muito. Que eu vou. Que? Pedido de vocês uma ordem, né? Uma frase já conhecida neste canal maravilhoso. Ah, e não esquece de se inscrever, não é mesmo? Tá tendo vídeo todo domingo, toda terça e toda quinta de muitas guloseimas. Agora bora esperar o nosso açaí chegar. Tcharam! Eles acabaram de chegar. Esse aqui eu dei uma embalada, porque ele veio tão fofinho com a logo e etc. Mas como eu não mostrei de um, eu também não vou mostrar do outro, né? Então eu embalei assim, pra não aparecer. Ou seja, este é o mais barato e esse é o mais caro. Eles eram bem diferentes, na realidade. Eu adorei o mais barato, achei ele super atraente. Com pedacinhos de banana, tem as granolinhas aqui. E este mais caro veio muito leite condensado. Olha isso, muito leite condensado. A banana em cima e veio a granola separada. O mais barato veio tudo aqui dentro. Só veio a embalagem com ele tampadinho aqui e assim. Então não tem nenhum adicional, já veio tudo aqui dentro. E esse a gente adiciona a granola. Nhame, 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 tô com muita vontade. Vamos provar. Bom, então vamos ao que interessa, que é provar esses açaís. Eu tô muito feliz que eu vou comer açaí. Eu amo açaí demais, ainda mais no verão. Juro, no verão, tipo praia, assim, eu como todos os dias. Todos os dias eu saio da praia e como açaí. Eu amo, refresca, é gostoso, é cheio de antioxidantes, várias coisinhas, é fruta, enfim, né? Tô aqui dando todos os benefícios do açaí. Vou começar pelo mais barato, deixaremos aqui o mais caro de lado. Vambora. Gente, tá congeladíssimo! Olha, eu pensei que a logística ia dar errado, deu mais do que certo. Gente, enfim, né? Tá bem congeladinho. Nham, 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 nham. É, ele já tem o leite condensado em cima também. Nossa, que bom. Nossa, que bom. Ele é bem natural. Bem açaí, açaí mesmo. Sem muito guaraná e etc e tal. Não dá pra sentir o sabor doce assim do guaraná. Tava congelado só em cima, porque ele tá bem cremoso. Olha, surpreendente. meu Deus, muito bom. Muito, muito bom. Vou pegar assim, ó. Pega bastante leite condensado, bastante banana, bastante granola, bastante açaí. Caraca, meu Deus. Quero morar em Florianópolis só pra comer esse açaí todo dia. Nossa senhora. Barato e muito bom. Tipo, muito. Muito um exagero de bom. Olha isso. Ai, caiu. Eu não sei, não sei. Não sei como expressar o quanto tá bom isso aqui. Juro. Tá uma delícia. Ele tá cremoso. Ai, não sei. Tá bom demais. Tudo pra mim. Nossa. Você vai ter que lutar, viu, meu filho? Vai ter que lutar pra ser bom que nem o mais barato. Porque ele já é mais barato. Já começa aí. A luta já começa acirradíssima pelo fato de ele ser mais barato, né? Quem que não prefere pagar menos por uma coisa boa? Duvido que tenha alguém aí que não. Vambora, então. Consistência mara. Nossa. Já gostei também.
Nossa senhora. Gente, tem gosto de tudo, menos de açaí. Eu tô sentindo um gosto muito doce. Aí deve ser batido com alguma coisa. Ah, entendi. Como ele é colocado assim, com leite condensado, ele deve ser de máquina, aqueles de máquina. Os caras devem ficar derrubando o leite condensado de um lado e o açaí do outro lado. Tem açaí bem no meio, assim, tipo, olha, eu peguei uma colherada. Ai, gente, eu tô sujando minha casa inteira. Olha, tá vendo? Eu peguei uma colherada, ele tá tipo no meio, como se ele fosse tipo o recheio do açaí fosse o leite condensado. Então, na minha primeira mordida, eu nem percebi que era açaí, assim. Ele ficou com um gosto diferente. Tá muito doce. Eu amo doce. Todo mundo sabe disso. Não acho isso um problema. Mas, olha só. Eu vou mostrar pra vocês de perto. Bom também, né? Olha, o que eu tentei explicar pra vocês, mas visualizando vai ser muito mais fácil. Tá vendo? Que você dá uma colherada, tem leite condensado por tudo. Então ali no meio é como se fosse um açaí recheado esse aqui. É um açaí recheado, basicamente. Porque, ó, tá escorrendo leite condensado de todos os lados. Achei interessante. Porém, ele perde um pouco do sabor do açaí. Porque a todo momento você sente, tipo, muito leite condensado. E tem muito. Olha isso. Muito mesmo. Olha embaixo. Sujando mais a minha casa. Enfim. Concluindo, ele é uma delícia. Não tenho como dizer que não. Porém, eu acho que ele se perde no açaí, assim. Parece meio que um sorvete, sabe? Fica muito doce mesmo. E olha que pra eu estar reclamando de doce, realmente vocês conseguem entender que tá muito doce, né? Eu sou uma formiguinha, mas no caso de açaí, eu prefiro sentir o sabor do açaí mesmo, assim, sabe? Eu gosto do açaí. Esse aqui, ele já tem ali mais em cima, acho que ele deve ser aquele de camadas, assim, sabe? Nossa, gente, juro. Esse barato me surpreendeu em todos os sentidos. Muito bom. A fruta tá fresquinha. A granola não tá murcha, o que é chocante, né? A granola ter vindo direto no açaí e não ter ficado murcha. E, ai, sei lá, a consistência, tudo. Tirando, é claro, o preço, né? É o mais barato. É uma diferença grande entre os dois. E esse aqui é uma delícia. Nossa, gente, hoje, sem nenhuma dificuldade, eu consegui decidir. Tô chocada! Tô chocada, porque normalmente ou eu não consigo decidir, ou eu não pegaria nem o mais barato, nem o mais caro, eu pegaria o intermediário. Esse aqui, tipo assim, eu não tenho nada pra reclamar dele, muito pelo contrário. Ele é barato, eu vou comer isso aí sempre. Juro, eu tô muito feliz com essa descoberta. Obrigada, canal maravilhoso. E vocês que estão aí me assistindo, por me proporcionar isso. Eu já descobri tanta coisa, tanta coisa. Tem coisas em São Paulo que hoje eu sou viciada, tipo, de comer 3 vezes na semana, que eu descobri no melhor versus pior e no mais barato versus mais caro. Portanto, amo vocês, muito obrigada por isso. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o final, comentar a hashtag açaí, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. E agora eu vou matar minha vontade de comer açaí, né? Porque realmente eu vou comer esse pote todo do tempo que eu fiquei esperando chegar, gravei, mostrei pra vocês o aplicativo. Tudo isso morrendo de vontade.